vivo com a Tracy antes da gente finalizar o programa. Que bom que deu certo ela entrar. Pra gente finalizar o programa, a gente falando sobre imposto de renda. Hoje é o último dia, Tracy, me conta. Oi, Stefânia, bom dia para você, bom dia para a audiência aqui do Bom Demais. Prestação de serviço aqui na telinha, prazo chegando ao fim para o envio da declaração do Imposto de Renda da Pessoa Física de 2023. E a gente está aqui para fazer esse alerta, cuidado para não cair na malha fina. Os detalhes desse assunto a gente segue conversando com o delegado da Receita Federal, André Santos, que está aqui ao meu lado. Bom dia, delegado, como é que está o Piauí nessa situação? Bom dia. Bom dia, até o presente momento nós temos cerca de 280 mil contribuintes que já efetivaram a entrega da declaração. Isso representa aproximadamente 90% do total esperado para esse ano. Ainda temos ainda os dias finais, né? Entre hoje e amanhã finaliza o prazo, e a gente recomenda aos contribuintes que não deixem para o minuto final, porque pode haver alguma sobrecarga, né, na rede de transmissão de dados do SERPRO e da Receita Federal, e pode ser que o contribuinte não consiga fazer essa declaração se deixar para o último minuto do dia. O certo é evitar cair na malha fina, mas por quê? Recomendamos que os contribuintes tenham cuidado no momento da declaração, que informe basicamente a quantidade de fontes pagadoras, se tiver mais de uma fonte pagadora, que informe, que tenha cuidado também no informe em relação às despesas dedutíveis com médicos e dentistas, escolas, que confira todos esses dados, todos esses valores com os comprovantes que tem em mãos. É isso, obrigada pelas informações, bom dia, bom trabalho. Stefânia, esse é o alerta.